Salve, rapaziada, beleza? Rafael aqui, ó. Vou estar aqui pra vocês aqui, a casa do terror. Se liga aí. E aí, viado? Se você gostou aí, deixa o seu like aí, se inscreve aí. Não deixa de deixar o like. Tamo junto. Dá um salve aqui pro meu parceiro aqui, ó. Julien. Dá um salve aí, moleque. Eu salvo aí pro grupo. Olha os moleques aí, ó. Cadê, filho? E aí, rapaziada, nós vamos entrar aqui dentro. Acho que quando chegar lá vai ficar tudo escuro. Dá um salve aí, moleque. Olha o chefe doido. O moleque tava lá em São Paulo, pá. I know I'm not alone. I know I'm not alone.